Estamos de volta com o Brasil Urgente para você em primeira mão, absolutamente em primeira mão. O Douglas Santucci é quem traz a notícia. O Douglas quem deu as principais notícias da Lava Jato, né? Os furos foram todos aqui por causa do Douglas Santucci. É, a justiça brasileira manda soltar o presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Então ele vai sair da cadeia a qualquer momento, é o que é esperado. O Douglas está lá, eu acho que lá é bem na porta da Polícia Federal, não sei se ele está na porta da Polícia Federal, onde é que ele está, tem uma militância grande ali do PT, e se espera que tem polícia pra caramba ali, e o Lula vai ser solto a qualquer momento. É isso mesmo, né, Douglas? Eu estou enganado em alguma palavra que eu falei aqui. Pois não, direto de Curitiba, a linda capital dos paranaenses, o Douglas Santucci. Boa tarde a todos que nos acompanham. Falamos ao vivo aqui da frente da Polícia Federal em Curitiba, onde o ex-presidente Lula está detido desde abril de 2018. E agora sai essa informação. Acaba de sair o alvará de soltura para o ex-presidente Lula. Isso quer dizer, Datena, que a qualquer momento mesmo, já que é tudo eletrônico, cai aqui direto no sistema da Polícia Federal, o ex-presidente pode sair, então, por aquele portão ali ao fundo. Qual a expectativa, então, da Datena? De que o ex-presidente saia pela porta da frente, a pé, desça aqui a rampa da Polícia Federal, venha até o portão do lado de fora. Um isolamento foi montado aqui por questões de segurança. Ele deve passar, então, pela população aqui, cumprimentando todas as pessoas. Um esquema de segurança daí já por parte dos próprios apoiadores do ex-presidente Lula, dos manifestantes, também foi montado ali para que o ex-presidente seja conduzido até um palco, uma espécie de palanque, da Datena, que a gente busca essa imagem agora. Olha só. Lá no fundo a gente vê uma caixa de som e também um palco que foi montado então para que o ex-presidente fale após 580 dias que está detido na carceragem da Polícia Federal. 11 horas da manhã foi entrado o pedido, o advogado entrou com o pedido do alvará de soltura e agora às 4h21 da tarde o juiz Danilo Pereira Júnior expediu o alvará de soltura para o ex-presidente com base na decisão de ontem do Supremo Tribunal Federal. Então, por enquanto, Datena, manifestações pacíficas e essa é a expectativa. A qualquer momento, o ex-presidente Lula vai passar por aqui, por essa imagem que você está vendo aqui na tela da Band. Bom, essa é a principal notícia de hoje, mas já era esperada, né? Depois da decisão do Supremo ontem, uma decisão dividida com o voto de Bideva ficando para o Toffoli, já se esperava que o presidente Lula deixasse a cadeia. Ele e um monte de gente. Já tem vários pedidos de políticos aí que estão condenados em segunda instância, presos, né? Roubaram o povo, estão presos. Em segunda instância, já tem um monte de pedido de político para sair da cadeia. Não só político, mas daqui a pouco vai começar a agenda do crime organizado e daí por diante. Vamos liberar geral para soltar um monte de bandido, tem esse detalhe também. Mas é depois de 580 dias, o ex-presidente Lula vai deixar a cela improvisada que ocupava na Polícia Federal em Curitiba. Já tem muita gente ali, claro que haverá manifestações no Brasil inteiro, não tem dúvida nenhuma. E a pergunta que se faz é que agora depende dele. O horário que ele vai querer sair é o horário que vai ser determinado por ele e pela sua equipe. Por ele, né? É claro, porque a partir de agora ele já pode sair daí. É isso mesmo que eu entendi ou não? Datena. É isso, viu, Datena? Acaba de chegar aqui o documento, então, assinado pelo juiz Danilo Pereira Júnior. Determino, em face das situações já verificadas no curso do processo, que as autoridades públicas e os advogados do réu ajustem os protocolos de segurança para o adequado cumprimento da ordem, evitando-se situações de tumulto e risco à segurança pública. Expeça-se o alvará de soltura em favor do executado, encaminhando-o à Superintendência Regional da Polícia Federal no Paraná. O juiz, então, Danilo Pereira Júnior, fala que, em vista do julgamento das ações declaratórias de constitucionalidade, que foi feito ontem no Supremo Tribunal Federal, em conformidade com as leis aí brasileiras, ele autoriza, então, essa interrupção do cumprimento da pena privativa de liberdade. Um despacho bastante curto, então, Datena, duas páginas apenas. Na primeira página, ele faz apenas essa
uma abertura do caso e na segunda, então, cita basicamente isso, que foi com base no STF, é claro, e que é para prestar atenção, né, para que seja organizado toda a questão de segurança para que o ex-presidente Lula deixe a carceragem da PF, já que no dia da prisão dele, da Datena, teve confusão, bomba de gás lacrimogêneo aqui na frente, então é isso também que a Justiça Federal quer evitar. Mas, por enquanto, tudo pacífico aqui em frente. É, já tem carro de polícia se movimentando. Deve ser. Tira esse documento daqui. Já mostramos o documento. Para que mostrar mais o documento? Importante é ver a hora que o Lula vai sair daí. É, o grande detalhe é que o Toffoli, quando deu o voto de Minerva dele, empatou 5-5, faltava o Toffoli, tá? São 11. E aí o Toffoli deu o voto dele, mas ele deixou em aberto para que o Congresso analisasse essa questão. É, já tem CCJ lá no Senado e Câmara para analisar a questão. O Maia diz que vai deixar andar, o Alcolumbre parece que sim também, e depende também dessa decisão ser revista, não é, pelo Congresso brasileiro, que duvido vai entrar em choque com o Poder Judiciário. Não é? Duvido que vai entrar em choque com o Poder Judiciário, deve ser mantido essa decisão do Supremo. Mesmo porque tem um monte de político que depende dessa notícia para saber se vai para a cadeia ou se não vai para a cadeia. Muito cara que vai votar lá, deve votar a favor da decisão do Supremo, já avalizada pelo Supremo, que é o foro adequado, né? Que é o Poder Judiciário, e não o Legislativo. Mas o Toffoli deixou em aberto, se vocês quiserem mudar, vocês mudem aí. Mas é claro que eles vão votar a favor. Como a gente deu aqui 5:50 da tarde com o Valteiro, que é um brilhante repórter, que a decisão seria essa, eu até reclamei com o Valteiro, falei, Valteiro, você já deu o fim do livro aqui, 5:50 da tarde, quando foi, bem mais tarde, 3 horas depois, o Toffoli foi lá e falou assim, olha, aquilo que o Valteiro falou lá no Datena estava certo, eu realmente vou votar a favor da extinção da prisão em segunda instância. Ei, Valteiro, você ligou para o Toffoli antes, ô Valteiro? Você já sabia que isso ia acontecer? Você deu o furo do ano, hein, ô Valteiro? Mas lá, 6 horas da tarde, você já sabia de tudo, ô Valteiro? Que coisa impressionante esse jornalista da Band, os nossos repórteres são extremamente competentes, eu até dei uma dura do Valteiro. Eu falei, ô Valteiro, podia ter feito uma expectativa, um negócio impressionante. Você vai dar notícia agora, você tem certeza? Porque se o Toffoli, primeiro que o ministro Celso Mello não tinha dado o voto dele aí, estava no fim. Se o ministro vota ali, a última hora contra e tal, e bem, se o Toffoli volta contra, acabava a sua carreira, ô Valteiro. Você arriscou ser eliminado da imprensa brasileira, mas você deu o furo lá, 5:50, e em cima da pinta você, matou a charada, e o que você falou, 3 horas depois os caras foram confirmar. E ainda disseram que era furo deles. Ei, ô Valteiro, você é um monstro, hein, Valteiro? E o Lula vai pra rua mesmo. Vai. Vai pra rua, Datena. Agora... É por isso que você está com a gravata vermelha, Valteiro. Tem três... Eu sabia que você ia falar isso. É, claro. Vamos, Valteiro, vamos lá, vamos dar a notícia, vai. Não, é da tela. É o seguinte, hoje é agitação no Congresso, né? As comissões de Constituição e Justiça, tanto da Câmara quanto do Senado, acho que vão começar a votar a partir da semana que vem. São duas CCJs, é isso? Autoriza a prisão em segunda instância. Duas CCJs? Isso, a da Câmara e do Senado. É. Agora vem cá, deixa eu fazer uma pergunta para o senhor, Valteiro. Uma da Câmara e outra no Senado. Ô, Valteiro, primeiro que tem um monte de gente que vai votar essa decisão do Supremo, que está com processo para caramba e para ser julgado já em segunda instância. Então, a probabilidade que o Congresso avalize o que o Supremo já definiu, mesmo porque o foro adequado realmente é do Supremo, né? O Toffoli que falou assim, olha, democraticamente, se o Congresso quiser analisar, o Congresso analisa e pode voltar atrás. Eu duvido que o Congresso volte atrás, tanto o Senado quanto a Câmara. Você acha que eu estou errado ou você acha que eu estou certo? Você que é a mãe de nada da notícia e deu a notícia ontem com 3 horas de antecedência que ia acontecer essa votação e que a segunda instância ia cair. Hein, ô Valteno? Você viu alguma nota do PSDB, do MDB, do Democrata contra a decisão do Supremo? Não, nenhuma. Eu até agora não vi. Então, o que você está falando faz todo sentido.
Você acha que um Congresso, que tem mais de 300 aí investigados, vai votar contra? Não. Você acha? Não. Claro que não. Então é o seguinte, vão tocar a PEC lá, vão tudo, mas na hora de votar, eu duvido que eles vão mudar esse entendimento do Supremo. O presidente da Câmara já falou, não vamos ficar peitando o Supremo. E lá no Senado, sinceramente, ó, eu não acredito, pode ser que eu esteja equivocado, muito errado, mas eu não acredito não tá, que isso não. vai mudar. Pode ser que no futuro mude. Olha, o Congresso pode fazer isso. O Congresso pode mudar. Com um detalhe, Valtemar, se o Toffoli chega e fala assim, olha, é uma decisão do Supremo e pronto, acabou, acabava ali, não ia ter CCJ em lugar nenhum. Ele abriu a perspectiva democrática do Congresso analisar Senado e Câmara, né? Mas isso é uma questão pro forma, porque a decisão o foro adequado é o Supremo, é o Judiciário. Quem tinha que dar a decisão da segunda instância era o Judiciário, não era o Poder Legislativo, é o Poder Judiciário. Então, a CCJ vai analisar a questão no Senado, vai analisar a questão na Câmara, são comissões independentes, mas vão manter tranquilamente essa decisão do Supremo. Complicar para quê? Por que eles vão complicar? Não vão complicar. Eu sei que nessa onda, né, nessa onda que está aí, 9 ou 10 políticos já que estão presos por causa de decisão de segunda instância, ou mais até, já deve ter mais. Agora é uma enxurrada, principalmente depois que nós demos em primeira mão a notícia que a justiça deu um documento. Cadê o documento? Agora é o documento. Agora é o documento, a não ser que o Lula saia ali. Cadê o documento? Olha o documento. Nós mostramos o documento aqui. Aqui a gente mata a cobra e mostra o pau. Já demos em primeira mão que a justiça, que o juiz falou assim, o Lula pode sair, pode ir embora a hora que ele quiser. Pega a escova de dente, pega a televisão, o que ele tem aqui, pode ir embora a hora que ele quiser. Depois que nós demos essa notícia, acho que 9 ou 10 políticos já haviam homologado a soltura, não é? Agora acho que tem muito mais, né, Valtemar? Eu estou enganado. Eu não sei, a maioria dessas pedidas está acontecendo lá em Curitiba. Então, vou perguntar para o Douglas. Eu falei agora. Vamos perguntar para o Douglas. Aurélio. Vamos perguntar para o Douglas. Vou transferir essa pergunta para o Douglas. Ô, Douglas, eram 9 que tinham pedido além do Lula. Eu não sei se 9 com o Lula ou 9 além do Lula. Mais gente já está homologando o pedido de soltura aí? Os caras estão presos em segunda instância? Hein, ô Douglas Santucci? Cadê o Douglas? Foi embora o Douglas ou não? Cadê o Douglas Santucci? Vamos ver o Douglas Santucci. Pois não, Douglas. Vai lá, Douglas. Precisa fechar o paletó, não, meu filho. Pode falar com o paletó aberto mesmo. Pode começar a falar, porque tem um retardo aí. Fala aí, fala aí. Datena, não ouvi a pergunta aqui. A gente está buscando um melhor posicionamento. Se for sobre essa questão aí da Operação Lava Jato, você fica fechando... quem vai ser afetado pela decisão de ontem? Você fica fechando o paletó? Para ficar bonitinho da televisão, não ouve o que eu falo, pô. Deixa o paletó aberto e o ouvido aberto também. Eu perguntei o seguinte, claro que depois que o Lula conseguiu o alvará de soltura, é claro que tem uma enxurrada de gente que vai sair também, que vai homologar pedido. Com o Lula, logo depois que o advogado do Lula entrou, ou junto com o Lula, 9 entraram com a homologação do pedido de soltura. E agora deve ser uma enxurrada, já tem muito mais político que está preso já com decisão em segunda instância, não só político, mas bandido de todo jeito, e já começa a pedir para sair da cadeia, eu estou enganado. É isso mesmo, Datena. Um exemplo, João Vacari Neto também já recebeu o benefício aí para a liberdade. Ele que está com tornozeleira eletrônica trabalhando na Central Única dos Trabalhadores aqui na capital paranaense e a partir de agora fica desobrigado então. Devolve a tornozeleira eletrônica e fica em liberdade. Além dele, outros 37 réus da Operação Lava Jato serão beneficiados por esta decisão de ontem do Supremo Tribunal Federal. Não são todos que estão presos e vão para a rua. Alguns deles, por exemplo, terão aí a multa, não precisarão pagar a multa já, somente lá na frente com o trânsito em julgado, outros vão tirar aí as medidas cautelares. A situação do José Dirceu, por exemplo, ele também recebeu alvará de soltura e deve deixar o Complexo Médico Penal de Pinhais, aqui na região metropolitana, a qualquer momento. Então, é uma enxurrada mesmo, Datena. Quem não deixa a prisão? Eduardo Cunha, que está lá no Rio de Janeiro, mas tem prisão preventiva contra ele. Sérgio Cabral, que tem prisão preventiva contra ele.
porque eles oferecem risco em liberdade, seja o processo, a própria sociedade, e por causa disso, então, serão mantidos presos. Os outros aí estarão em liberdade. Ô, Valteiro, você que está com saudade do monte de gente que está presa lá em Curitiba, vai matar a saudade. Os caras vão voltar tudo para aí, ó. O Zé Dirceu, o Vacara, não sei para onde vai. Você que está morrendo de saudade desse pessoal, você vai encontrar com eles todo dia de novo, hein, Valteiro? Olha só, conversei agora com o ministro Marco Aurélio, inclusive é o relator, né, dessa ação direta, que foi o voto vencedor. Ele não acredita que o Congresso possa mudar isso. E explicou por quê. Na visão dele, essa questão da prisão em segunda instância é uma cláusula pétrea. Está na Constituição, não pode ser mudada, é da Constituição de 88. Só uma nova Constituição, na visão dele, poderia mudar esse entendimento. Então, durma com mais essa, o Congresso vai espernear, mas mesmo que aprovasse, coisa que nós dois duvidamos, ainda restaria dúvida jurídica se o Congresso pode mudar essa questão. Nós duvidamos, somos nós dois. Agora, eu teria uma pergunta para o ministro Marco Aurélio. O ministro Marco Aurélio um dia falou assim, eu vou parar de dar entrevista para o Datena, que ele brinca muito durante a entrevista. Não, olha, eu entrevistei as maiores figuras da República e é claro que de vez em quando, a gente, para deixar a entrevista mais leve, a gente faz alguma brincadeirinha, mas eu sempre tive o maior respeito pelo Marco Aurélio. Se a cláusula é pétrea, o Valteno, pergunta para o ministro Marco Aurélio, por que que eles estavam lá analisando se ia cair a prisão em segunda instância? Se a cláusula é pétrea, se ela é constitucional, por que que eles estavam analisando, então, perdendo o nosso tempo da gente fazer cobertura aqui, se a cláusula é pétrea? Pétrea vem de pedra, que não muda, é dura, a não ser que você pegue o martelo e pá, quebra a pedra, dinamite, pá, quebra. Se a cláusula é pétrea, por que que eles estavam analisando a prisão em segunda instância, então? Você sabe responder isso ou você precisa ligar para ele? Não, ele, na verdade, sempre foi a favor, ou melhor, contrário à prisão em segunda instância. Ele não mudou o entendimento dele ao longo do tempo. E eles acreditam que o Supremo se equivocou ao longo desses tempos todos, no voto. Ontem houve votos que dizia isso, de Gilmar Mendes, do próprio Lewandowski, que o Supremo sempre se equivocou com relação a isso. O Supremo, na verdade, mudou esse entendimento algumas vezes. Na verdade, é o terceiro entendimento, a terceira jurisprudência pedra do Supremo é pedra, não é? Com relação a isso. Agora, pedra é pedra? Pedra é pedra e pau então, é pau, né? Isso eu e sei. Pau que dá pedra em Chico, é pedra dá é em pau Francisco. É pau. Só que o ministro Gilmar, na outra votação, ele era pau, agora virou pedra, de novo. Não é verdade? A Rosa Weber era pau também da outra vez, agora virou pedra, pétrea, não é verdade? Não é? Então, essa mudança aí de estado de minério para madeira. Acontece de vez em quando, né? Se a cláusula é pétrea, por que que eles foram mudar, então, para a prisão em segunda instância? Fica aquela pergunta, por que que mudaram para a prisão em segunda instância? Foi para prender o Lula para ele não participar das eleições? E aí agora a pergunta, e por que que mudaram de novo agora? Foi para soltar o Lula depois das eleições? Hein, ô Valteno? Isso é o menino aqui que me perguntou aqui, ó, pergunta aqui do difícil. Lado. O moleque tem razão. Quer dizer que se a cláusula é pétrea, por que que eles mudaram? Se a cláusula é pétrea? Pétrea não muda, é constitucional. Só muda através de você mudando a Constituição. Né? Então, se eles mudaram, deixou de ser pétrea e ela mudou. Então, fica-se aquela impressão. Quer dizer que eles deixaram a cláusula pétrea mudar para a madeira daquela época para prender o Lula, para o Lula ficar fora da eleição. E agora eles estão mudando a cláusula que era pétrea virou pau para pedra de novo, porque agora solta o Lula. E eu não tenho dúvida nenhuma, eu não tenho dúvida nenhuma, não tenho dúvida, que se não fosse o Lula, eles não iam discutir prisão em segunda instância de novo agora, nesse momento, no país, mas de jeito nenhum, de jeito nenhum. O que, na verdade, julgaram ontem, Datena, era um pedido de ação direta de constitucionalidade, ou seja, o Patriota, o AB, pediam para que o Supremo declarasse constitucional, olha só, constitucional, o artigo da Constituição que diz que ninguém pode ser preso antes do trânsito em julgado
pelo princípio do amplo direito de defesa e da presunção de inocência que todo cidadão pode alegar. Pois é, mas então por que foram mexer como nisso? Como havia, né, juízes? Pois é, só para afinar. Mas por que foram mexer nisso, mas então? Mas é porque alguns juízes... Por que foram mexer nisso? É isso que eu estou falando. Mas é porque os juízes... Se é isso, por que foram mexer nisso? Não é? Bom, enfim, o presidente Lula está prestes a sair lá da Polícia Federal, onde ficou 580 dias. A repercussão em Brasília... Deixa eu ver lá em Curitiba, deixa eu ver a imagem ao vivo. Deixa eu ver a imagem ao vivo lá em Curitiba. Essa imagem aqui, essa imagem aqui, ó. Parece que ele vai sair, vai discursar ali naquele palanque que tem ali. Esse pessoal está aí há muito tempo, né? Esse pessoal está aí há muito tempo. Eles ficavam acampados aí num terreno do lado, não é? E davam bom dia para o Lula, boa noite para o Lula. E ninguém podia tirar os caras dali porque era um terreno. Reclamavam que eles ficavam na rua. Depois alugaram um terreno, sei lá, e ficaram do lado ali. Estão esperando a saída do presidente Lula, que deve fazer um breve discurso ali. Depois deve vir para São Paulo. Acho que é isso. Né? Depois acho que tira umas férias e daí por diante. Mas, ô Valtero, qual foi a repercussão em Brasília dessa soltura do Lula? Eu acho que já era uma coisa esperada depois da decisão do Supremo. Acho não, certeza absoluta que já era uma coisa esperada. Nós mesmo falamos aqui, ontem, 10 para 6 da tarde, que isso ia acontecer, né, Valtero? Falamos, eu não vi ainda, o presidente estava em Goiânia hoje, pode ser que eu esteja equivocado agora no Twitter, não estou vendo ainda, se o presidente Bolsonaro falou alguma coisa sobre isso. Mas o que houve de reação, na verdade, falou. É por parte da presidente. O presidente da Comissão de Constituição e Justiça do Senado, a senadora Simone Tebet, que diz que na terça-feira vai começar a analisar a PEC. O presidente da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, Felipe Franceschini, que é do mesmo partido do presidente, que também disse que na semana que vem a CCJ da Câmara começa a analisar essa PEC. Agora, Datena, PEC não é um projeto que sai e vai votando assim. Precisa de ter maioria na CCJ, mesmo que seja derrotada, vai para o plenário, são duas votações na Câmara, duas no Senado. Isso não vai ser rápido, isso não vai acontecer esse ano. E primeiro que a gente sabe da dificuldade que vai ser aprovar uma mudança de entendimento numa hora dessa, quando nós já repetimos aqui, tem muita gente interessada no que foi aprovado. Eles não vão votar contra os interesses. Então, o que estamos vendo, na verdade, é que o Supremo mudou o entendimento e que isso está valendo e que vai beneficiar muita gente. Foi lá no foro adequado e que vai continuar assim. É isso mesmo. Agora, agora vamos saber como é que vai reagir a população. É. De forma, olha só, nós estamos agora diante de uma situação em que vai ter os partidários do Bolsonaro, você vê nas redes sociais todo mundo aí lamentando e, por outro lado, os petistas festejando. Vamos ficar com essa briga. Vai ser uma polarização de novo no Brasil. Agora, isso vai interessar para quem? Que interessa a polarização? Acho que interessa o governo manter o Lula como um inimigo, assim, entre aspas, para poder brigar. Ninguém vai querer fortalecer a candidatura de centro numa hora dessas. Você entende muito mais de política do que eu. Mas é decisão do Supremo, vamos esperar para ver o que acontece. O grande detalhe é o seguinte, o Brasil é um barril de pólvora. Qualquer coisa que você riscar aqui, vira um rastilho de pólvora e o negócio explode. Mas é o Supremo quem decidiu. Foi o Supremo quem decidiu voltar atrás da prisão de segunda instância. Eu acho, particularmente, que era um mecanismo importante num país cheio de ladrão, de corrupto, você manter a prisão em segunda instância. Porque do mesmo jeito que você favorece um político... Você vai favorecer gente do crime organizado, bandidos que já iam para a cadeia em segunda instância, bandidos perigosíssimos e que vão sair da cadeia porque tem que esperar o trânsito julgado, entendeu? Isso vai provocar um rebu no país. Politicamente não dá para... O maior analista do mundo não dá para prever o que vai acontecer. A pergunta que se faz é se a polarização ela fica na rede social... Né? Ela é da rede social só ou se é da sociedade mesmo? Se ela é da sociedade mesmo. Se é da sociedade mesmo, né? Se espalha pelas ruas, aí o pau vai comer feio, porque vai começar aquela brigaiada toda de novo. Né? Isso interessa ao Brasil? Não sei, mas é democrático. Foi tomada uma decisão pelo Supremo, a lei está sendo cumprida, quem não gostou vai chiar pra caramba, quem gostou vai aplaudir pra caramba e óbvio que não vai ser as mil maravilhas como todo mundo está pensando, não vai ser. Eu acho que não vai ser tão pacífico assim, não.
Mas eu acho, eu não sou analista político, não vou meter, analisar política aqui, não é? Agora, a decisão legal está sendo tomada. Eu acho que era um avanço jurídico você prender bandidos da pior espécie já em segunda instância, porque isso vai favorecer bandido de facção criminosa, vai favorecer criminosos corruptos de colarinho branco, empresários corruptores, políticos corruptos, vai favorecer muita gente que merecia mesmo estar na cadeia. Agora, se é decisão do Supremo, vamos esperar para ver o que acontece na prática. Até agora, não houve nenhuma manifestação violenta no Brasil, eu espero que seja assim. Democracia é isso, você respeitar o princípio do contrário e pronto, acabou. Não queremos que o Brasil entre em ebulição por causa de uma decisão do Supremo Tribunal que solta um ex-presidente e que pode virar o país de ponta cabeça. Agora é hora de ter calma, tranquilidade e praticarmos definitivamente a democracia. Vamos ver o que acontece. Agora, o Bolsonaro não falou nada, mas vai falar. O vice-presidente Mourão, qual é o Twitter do Mourão aí, ô Simão? Rapidamente, são três frases. O vice-presidente já se manifestou totalmente contra essa decisão. Onde está o Estado de Direito deste dia 8 de novembro? Se pronunciou o vice-presidente da República. O presidente não se pronunciou. Agora, é claro que o pessoal da direita vai se expressar de uma forma e o pessoal da esquerda vai se expressar de outra forma e o pessoal do centro vai centralizar. É que nem o esquema 4-3-3. Você conhece o esquema 4-3-3, ô Valtero? Você que joga futebol, é um lateral que avança com um raio e defende como um time. Então, é o mesmo sistema. Não adianta complicar. Maravilha. Vamos ver. Daqui a pouco o presidente Lula vai deixar a cela improvisada lá na Polícia Federal de Curitiba, daqui a pouquinho. Cadê as imagens de Curitiba, hein? Cadê as imagens de Curitiba? Deixa eu ver as imagens de Curitiba. O Twitter do Mourão, já falei, para que botar de novo? Deixa eu ver aí as imagens. As imagens de Curitiba, Curitiba, capital do Paraná. Aí a Polícia Federal, de onde sai o Lula daqui a pouquinho. E ali, esse pessoal deve ser da militância que já estava ali acampado há algum tempo. E claro que petistas ali da região que vão para o local e a polícia preparada para qualquer eventualidade, mas até o momento não houve nenhuma manifestação que não fosse uma... Aliás, nem pacífica e nem não pacífica e nem violenta. Está todo mundo esperando ali o Lula sair, mas não houve nada demais ali. Tem alguma movimentação diferente aí, ô Douglas Santucci, direto de Curitiba, no Paraná? Tudo pacífico por aqui, Datena, a imagem que a gente mostrava agora, onde está o cordão de isolamento da Polícia Militar, é por onde deve sair o ex-presidente Lula, tudo isolado aqui, para questões de segurança, aqui todos os manifestantes então concentrados lá ao fundo, Datena, onde nós vamos mostrar agora que está o palco montado, é o acampamento Lula Livre, que desde que o ex-presidente está aqui na capital paranaense, está montado. Então temos a expectativa de que Lula venha por dentro, lá por fora, digamos assim, da população, mas dentro do isolamento, a Polícia Militar, em parceria com os seguranças do acampamento, já organizaram este esquema de segurança para que haja um isolamento, um cordão humano, para que o ex-presidente Lula seja encaminhado para o palco, Datena. Não, o meu querido amigo Simão, as decisões todas são tomadas por você aí, por quem está acima de você. Fica aí com você, meu filho. Vai que é tua, Tafarel. Olha, tem muita gente aí na capital paranaense, veja aí o que tem de gente na capital paranaense esperando a saída do presidente Lula. Que horas foi homologada a soltura e que horas o juiz expediu o mandado de liberação do Lula, hein, o Douglas Santucci? Pode ir falando que tem um delay aí, direto do Paraná. Pois não, o Douglas. 11 horas da manhã foi feito o pedido, Datena. À 1 hora da tarde, o advogado Cristiano Zanin Martins esteve na Justiça Federal, deixou a Justiça Federal às 3h40 da tarde, sem ter a certeza de que o alvará seria expedido, porém às 4h21 entrou no sistema a liberação. Alvará de soltura para o ex-presidente Lula e na sequência também para outros réus da Operação Lava Jato. A informação de que José Dirceu já deixa o complexo médico
Código Penal de Pinhais, na região metropolitana da capital paranaense. Mas é claro, todas as atenções voltadas para o ex-presidente, que está aqui na PF e a qualquer momento deve vir. Confirmado, Datena, que Lula vem para o acampamento Lula Livre, irá fazer um discurso aqui hoje e amanhã às 10 horas da manhã no ABC Paulista, no Sindicato dos Metalúrgicos. Então já foi confirmada a agenda do ex-presidente aí nesta deixada da cadeia após 580 dias preso por causa da condenação do triplex do Guarujá. Olha, pelas informações que nós recebemos, então Lula faz um discurso aí e já vem imediatamente para São Paulo. Duas figuras petistas importantes, um foi ex-presidente, o outro ex-chefe da Casa Civil, o Dirceu também foi colocado na rua. O Zé Dirceu também, a qualquer momento, vai deixar a cadeia. E o Vaccari, que era tesoureiro do PT, não é? Enfim, mas é duas das principais figuras do governo do PT, o presidente e o chefe da Casa Civil, o Zé Dirceu, receberam o alvará de soltura baseado na decisão do Supremo ontem, decisão dividida, né, que vem sendo abordado pela imprensa estrangeira. São 11 ministros do colegiado, né, 5 a favor, 5 contra, e o voto de Minerva do presidente Supremo, o Dias Toffoli, que determinou que houvesse a queda da prisão em segunda instância. A qualquer momento, o Lula sai por aquele portão ali, vai passar por todo mundo, passa pelo cordão policial, né, e depois vai lá para o acampamento. O Douglas vai explicar o que é o acampamento daqui a pouquinho. Põe a imagem de Curitiba e divide a tela com o parto sendo feito aí no meio da cidade. Atenção, uma cena legal, viu? Uma cena linda. Divide a tela para mim, Latino, divide a tela. Está sendo feito um parto. Aonde mesmo, André Aguiar? Rapidão, velho. Aqui na Vila Formosa, na zona leste da capital, a vítima sendo levada para a maternidade neste momento, Datena. Então, Aline, por gentileza, mais detalhes. Os militares do Corpo de Bombeiros e também parece que alguém da polícia chegou aí para fazer o parto dessa moça que entrou em trabalho de parto, não dava tempo de chegar no hospital. O parto está sendo feito dentro da unidade em movimento. Já tem imagem da unidade em movimento. Aí a senhora grávida dando à luz praticamente aí dentro da unidade. Ó. A unidade já está ali passando pelo trânsito complicado aqui em São Paulo. Veja aí essa imagem ao vivo. Nosso Thomas, o francês voador, tá tudo errado aí, ó. Cadê o helicóptero aí? O helicóptero, meu filho, o helicóptero ali, 193. Parto tá sendo feito aí, Capitão Aline, e divide com a imagem de Curitiba, por gentileza, meu amigo Latino. Uma boa tarde, Datena. Equipes do 8º Batalhão Metropolitano foram acionados na região da Vila Formosa para auxílio a essa gestante já em trabalho de parto. Então, acionado também a unidade de resgate. Foi verificado aí que já a situação do parto já está em estado avançado, porém a equipe da UR, né, está conduzindo a parturiente para o Hospital Leonor Mendes de Barro, Datena. É possível que ela dê a luz dentro do carro, né? Dentro do carro. Essa aí é uma unidade de suporte avançado ou é uma unidade comum, hein, Capitão Aline? Essa é a unidade de resgate, Datena. Então, os policiais do Corpo de Bombeiro estão encaminhando a parturiente, devido aí à possibilidade ainda, né, de segurar a criança, para o Hospital Leonor Mendes de Barro. A equipe da Polícia Militar foi acionada e está prestando também apoio a essa ocorrência, abrindo caminho aí para a passagem da unidade de resgate. Apesar de não ser uma unidade de suporte avançado, é óbvio, né, que tem toda a condição de preparo das pessoas envolvidas aí, de fazer o parto com tranquilidade, mesmo dentro da unidade. É uma imagem muito bonita, numa cidade onde você vê pessoas tirando vida sem necessidade nenhuma. É por isso que eu queria que continuasse a prisão de segunda instância. Porque muito bandido, assassino, que foi condenado em segunda instância, agora vai para a rua também, além dos políticos, né? Mas vai para a rua bandido da pior espécie. Mas uma cidade onde se mata tanto, num país onde se mata tanto, você está vendo aí que nós temos gente do bem, que é a maioria, fazendo um parto em plena rua. Parabéns à senhora, a toda a corporação e ao pessoal do Corpo de Bombeiros, o meu amigo. Momento histórico esse que nós brasileiros estamos vivendo, hein? Momento histórico, histórico.
Qualquer momento a gente volta com Curitiba no ar, a gente volta com Brasília, se for necessário, a gente volta com São Paulo. A gente está aqui trabalhando, mas é aquela história, um olho no gato e outro no peixe. Porque é um momento tenso esse que a nação brasileira vive, o que é lamentável. Lamentável. Você entender o que está acontecendo para soltar o Lula? Mexeram na lei, olha só. Mexeram na lei para poder soltar o Lula. Resumo é isso aí, entendeu? Mas não é um preso qualquer, é um preso bilionário que está preso. É simples de entender. Como trata-se de um preso bilionário, se não for até mais, o que acontece? Mexe na lei para poder soltar o cara. É isso aí. É um tapa na cara do povo brasileiro. O que, em resumo, o que está acontecendo neste momento, o que você está vendo na TV neste momento, é isso aí. Como trata-se de um presidiário bilionário, o Supremo, 6 ministros votaram a favor para mexer na lei e, com a mexida na lei, solta o Lula e mais 5 mil presos em todo o Brasil. Inclusive outros da Lava Jato, como o Zé Dirceu e outros que estão lá. Lamentavelmente, havendo necessidade, a gente volta direto com São Paulo, Curitiba. A gente chama de volta o satélite, a verdade é essa. Vamos lá, atenção, suspeito, o rapaz que confessou ter matado o outro lá em Nova Esperança foi preso em Sarandi, a gente fala sobre isso já já. A gente faz um alerta de Curitiba, alertando sobre o tal da Black Friday, e também o Amaro faz uma reportagem falando aqui de Maringá. Quais são os procedimentos para você não ser enganado nessa época? Lembra daquele nosso amigo lá, o Carlinhos Vidente, que morou um tempo em Sarandi e tal, conhecido aqui na nossa região? Ele está vivendo praticamente em Londrina. Estão usando o nome dele para aplicar golpes de dentro dos presídios. Nós vamos falar sobre isso já já, ele está desesperado. E aí, para descontrair, nós vamos falar, mostrar um vídeo engraçado do galinho aqui e tal, e assim por diante. Esses e outros assuntos agora, no Brasil Urgente Maringá, que está começando. Você está vendo as imagens aí? Chove em pontos isolados de Maringá. Alguns pontos já podemos curtir essa chuva, mas fechou agora. E é uma chuva diferente vinda do norte da cidade. Vinda de onde? Para você ter uma ideia, de ângulo. Vindo aí de Astorga, dessa região aí. Entendeu? Geralmente a chuva vem aqui de Campo Mourão. Vem da região sul e é uma chuva invertida essa aí, correto? A gente volta já já. Olha aí o tempão feio. Brasil Urgente. Oferecimento Audimax Aparelhos Auditivos, Breve Alviton e Sicredi. Fazer juntos para fazer a diferença. Eu quero poupar pra fazer uma viagem. Vem pro Sicredi poupar. Vem pro Sicredi ganhar. Eu tô querendo poupar um dinheiro pro futuro. Vem pro Sicredi poupar. Vem pro Sicredi. Promoção Vem Poupar e Ganhar no Sicredi. Você concorre a R$1,5 milhão em prêmios, centenas de sorteios. Vá até uma agência ou deposite pelo aplicativo. O próximo ganhador pode ser você. Estamos de volta ao vivo Maringá, aí uma imagem mais aberta para você ver a chuva. A chuva na região norte da cidade, Jardim Alvorada, onde mais? No Ebenezer, Alvorada 3, aí pode ir para o Emos Moraes de Barros ali, com toda certeza está chovendo ali, próximo do G10, olha aí, ó. Vamos lá, o que está acontecendo no Brasil hoje é tenso, neste momento, o ex-presidente Lula pode ser colocado em liberdade, e aqui no Paraná, quem votou para liberar o Lula, foi o Enio Verri, a Gleisi Hoffmann, não precisava nem falar nada, porque os dois são do partido, ou melhor, o Zeca Dirceu,
também votou a favor na mudança da lei para favorecer o ex-presidente Lula, tá? Então, a imagem de Curitiba nesse momento aí, imagens ao vivo, a militância do PT está lá aguardando, tudo de vermelhinho, mudou as cores do Brasil agora, deixou de ser verde e amarelo, passou a ser vermelho, para esperar o barbudo, a liberdade dele. Aqui da nossa região, quem ficou em cima do muro, não votou nem a favor e nem contra a mudança da lei, o Ricardo Barros, o Rubens Bueno, que foi prefeito de Campo Mourão, e também o Luiz Nishimori. Ficaram em cima do muro, não quiseram se envolver, não. Quem votou contra a mudança da lei, quem não quis que mexesse na lei para favorecer o Lula, olha lá o barbudão lá, conhecido, o Barba Branca lá, ó. O Álvaro Dias não quis saber dessa palhaçada, o Flávio Arnes e o Oriovisto Guimarães. Ou seja, os três senadores do Paraná votaram contra essa armação aí, ó. E também, quem votou mais aqui, o Sargento Faur, votou contra. O resto, teve gente que ficou indeciso, teve gente que votou a favor da mudança. Repito, trata-se de um presidiário bilionário. Estão mexendo na lei, o Congresso Supremo, só mudou o apresentador ali, ó. E aí, o que acontece? Mudaram a lei para favorecer ele, para colocar em liberdade. Pode votar para mim que ninguém vai entender. Esse rapaz está aparecendo aí, ó, é o apresentador do Brasil Gente de Curitiba. Isso, aí. Tudo bem, qualquer coisa eu volto para lá. O Diego do Sicredi daqui a pouco fala ao vivo comigo. Ele traz uma boa notícia de um evento que o Sicredi promove a partir de hoje, a partir das 19h, lá no Parque de Exposições. É uma feira que vai acontecer, muito importante, que você sendo associado do Sicredi, é importante você estar lá. E se você não for associado, também, né, Diego? É interessante estar lá. Nós vamos falar sobre isso já já, correto? Vamos lá, Léo Júnior. Atenção, aconteceu um acidente gravíssimo agora depois do almoço, próximo do motel Greenish, em Marialva, que tirou a vida de um soldado da PM, o Vinícius Silva Santos, morador de Apucarana, trabalhava em Jandaia do Sul e, infelizmente, se envolveu nesse acidente grave, onde ele bateu com o Audi dele na traseira de um caminhão, na rodovia ali de Marialva, no contorno, bem próximo do hotel Greenish, naquela subidinha lá. É um rapaz de 25 anos, um PM, repito, Vinícius Silva dos Santos, que era morador de Apucarana, mas que estava prestando serviço como PM na cidade de Jandaia do Sul. E, infelizmente, a pancada foi forte, não fez quase nada no caminhão, sempre assim, mas o carro dele, estou vendo a foto aqui, estragou bastante. O policial que morreu morava em Apucarana, repito, e trabalhava em Jandaia. O corpo está sendo encaminhado ao Instituto Médico Legal de Maringá. Então, já está lá o corpo para liberação, para velório, que deve acontecer em Apucarana. Então, essa é a informação desse acidente grave que tirou a vida desse PM, agora à tarde, aqui em Marialva. Uma outra informação que a gente trazia aqui em primeira mão, porque o povo me contava direto de Nova Esperança. Lembra uma briga num boteco, onde um acabou morrendo e o outro ficou gravemente ferido? Pois é, o autor que fez toda a lambança lá de 47 anos, o José Antônio Fiuza, ele foi pego em Sarandi. Ele foi pego em Sarandi, esse aí, ó, conhecido como Paraguaio. Tá? Então foi uma força-tarefa lá com apoio da Polícia Civil e apoio da Guarda Municipal, da Polícia Militar. Prendeu Sebastião Carreira Ribeiro, 41 anos, conhecido como Paraguai. Esse que apareceu aí, que arrumou a confusão num bar, na hora do sol quente, em plena luz do dia, lá em Nova Esperança. Fez a lambança, ele confessou que ele esfaqueou o José Antônio Fiuza, de 47. Já está solto? Então nós corremos risco, aí. Se ele já matou o cara lá em Nova Esperança, já está em liberdade. Então, é confesso e está solto. Bom, o Lula, que foi provado, bilionário, que está lá, estão colocando em liberdade, o país vai virar uma bagunça. Pode ter certeza disso aí. Não tenha dúvida, vai virar bagunça nesse país, infelizmente. Estão brincando com coisa séria. E o pior de tudo isso, o investidor lá de fora de outros países, o cara fica pensando 10 vezes
para vir aqui, para negociar com o brasileiro, para investir aqui no Brasil, não é nem, até passear, trazer dinheiro no turismo, o cara vai pensar 10 vezes, entendeu? Num país onde ninguém manda, todo mundo tem razão, entendeu? Infelizmente é assim. Tem imagem atualizada lá de São Paulo, de Curitiba? Se tiver, tá. Só o Datena que está lá, tal, está numa atenção para saber se o Lula vai ser colocado em liberdade, porque os advogados entraram com o pedido ontem. Acabou a votação, entraram com o pedido, ontem mesmo. Já estava tudo pronto para poder colocar em liberdade hoje. Aí os advogados chegam e aí é feito esse circo aí que nós somos obrigados a assistir, lamentavelmente. Deixa eu falar para você da Máximos Odontologia Avançada. A Máximos Odontologia Avançada é essa clínica espetacular que fica na Luiz Gama, aqui em Maringá. É uma clínica especializada em tudo que você precisa lá para resolver numa clínica. Você leva seu filhinho, sua filhinha, a primeira vez no dentista lá na Máximos. E se você tiver mais de 50, mais de 60 e quer fazer um implante dentário, porque você quer se livrar da dentadura e da prótese de uma vez por todas, é na Máximos Odontologia Avançada. Somente mestres, dentistas especializados que vão cuidar do seu caso aí. Então, longe de ter dúvida quanto a estagiários para cuidar de você lá. Máximos Odontologia Avançada, você pode mandar uma mensagem agora ou ligar no 3029-0700 ou lá no WhatsApp 99185-0700. Você manda a mensagem lá e fala, coloca lá Léo Júnior, coloca Brasil Urgente, Band, que daí as meninas retornam a ligação para você. Marque uma hora e você vai lá, sem compromisso. Se você quiser fazer o tratamento ainda este ano, sem nenhum problema. Se não, você deixa para fazer o tratamento em 2020. Parece que é tão longe, né? É nada, é agora. Tá certo? Máximos Odontologia Avançada. Vamos lá, Léo Júnior, que nós temos muita informação. Vamos ver qual que é a recomendação que vem de Curitiba sobre o tal da Black Friday. Para você não ser enganado aí. Cuidado, tem muita gente esperta para agir nessa hora. Veja. Depois de duas experiências desastrosas, Lívia decidiu não fazer mais compras online em época de Black Friday. Comprei um computador, aí o valor que eles colocaram na Black Friday eu achei ótimo, aí comprei, mas na hora que veio a fatura, aí o valor era o outro. Então eu tive o transtorno de receber o estorno, então tive que ficar quase um mês e meio correndo atrás. Consegui, mas já traumatizei. Este ano a jornalista está bem cautelosa e se comprar alguma coisa, vai ser em loja física. Por mais que pode ser, né, uma impressão nossa, mas parece que uma loja física você tem mais segurança. Por exemplo, né, eu comprar uma blusa de tamanho errado ou sapato, isso não vai acontecer. O valor também, né, tá ali na etiqueta, eu vou falar, não, é esse o valor. Então são riscos menores que você corre, né. Um levantamento sobre as pesquisas feitas pelo consumidor revelou que pela primeira vez as compras em lojas físicas e na internet devem se igualar durante este período. Talvez em decorrência da falta de segurança dos anos passados, o consumidor está ficando mais atento em relação a isso e ele continua comprando sim na internet, mas muitas vezes ele vai buscar esse produto na loja. Esse conceito é conhecido como omnichannel, né? Que é a junção de todos os canais de distribuição. A Black Friday já é considerada a segunda melhor data em vendas pelo varejo no Brasil, só perde para o Natal. A expectativa é que este ano as lojas virtuais recebam mais de 10 milhões de pedidos, com ticket médio de R$ 350. E para saber se o desconto é real, é importante começar a pesquisar agora e desconfiar quando a oferta estiver muito abaixo do normal. Se o consumidor compra por impulso, o que eles pensam? Eu vou colocar um valor lá de 8, 9 mil reais, dou 50% de desconto e ele tem o mesmo valor final que ele teria quando comprasse hoje, por exemplo, que não é Black Friday. Então, acompanhar o histórico do produto é fundamental. Outro cuidado importante é com os sites acessados. Então, tem que ser realmente uma loja que você já tem experiência, que tem bastante referência positiva, né? Porque às vezes você entra num site que você nunca comprou, né? E aí, na Black Friday, eu acho arriscado. Compra antes para ver se, né, vai dar tudo certo, se eles têm um bom canal de atendimento também, eu acho isso bem importante. Nada de comprar por impulso. E se você tem dívidas? Esqueça Black Friday. Está endividado, você vai buscar
dicas no YouTube, tutoriais para como sair das dívidas. As empresas devem cumprir o que prometem com relação a preços e prazos. Verificar se aquilo que foi combinado, por isso que é importante guardar o que foi combinado, foi cumprido, né? E esse documento, se houver alguma divergência, alguma cobrança indevida, primeiro contato com a empresa, não resolveu, busque o Procon Paraná. Tá certo, tá dada a dica aí pra você. Cuidado, não se empolga. Você viu o que o cidadão falou? Se você tiver dívida, esqueça. Eu poderia estar falando diferente pra você. Vamos comprar. Depois você vai se endividar, vai ficar ruim. Eu tô recebendo aqui, tá passando pela Band, eu fiz questão que ele viesse aqui dar um alô pra gente, o deputado estadual Homero Marquesi. Tudo bem, deputado? Tudo bem, Léo. Um grande abraço para você e para os nossos telespectadores. Veio, falou com uma opção de gente, esteve na Band News FM e tal. Eu gostaria de fazer um convite para você, ao vivo, para estar no nosso programa de sábado, nosso programa de entrevista, que é o Band Entrevista, para a gente conhecer um pouco mais do vereador que mais teve voto aqui em Maringá, que é legal isso aí, né? Que foi eleito com a ajuda da internet, com mais de 42 mil votos, é isso mesmo ou estou errado? Com deputado, 42 mil. Com deputado, mais de 42 mil votos. Então, qualquer hora você vem com mais tempo aqui, ó. Seu nome está sendo cogitado para também ser candidato a prefeito em Maringá e a gente está curioso para querer saber. Tá bom, Léo, combinado. Vamos dar essa entrevista com o maior prazer. Tá certo. No mais, tá tudo bem? Tudo certinho, graças a Deus. Tá. Ele tem uma marca registrada que é levantar números, onde está sendo gasto isso, aquilo, outro. E nem todo mundo gosta dele por conta disso. Mas ele está preocupado em cuidar do dinheiro que é nosso. Não é, mais verdade, ou menos isso? É verdade. É um papel que a população espera que a gente faça e a gente vai fazer sempre que possível. Tá certo. Muito obrigado. Aparece aqui uma outra hora com calma. Tá, tá bom, obrigado. Você acha que o presidente vai ser solto ou não? Já foi solto. Está só esperando chegar o mandado de soltura na Polícia Federal e logo vai estar na rua, infelizmente. Infelizmente, o Supremo Tribunal Federal ontem abriu ou colocou para rodar o trem da alegria. Tá, e aí fica ruim para nós, que é um momento histórico, negativo, que a gente é obrigado a ver, né? E aí é o que eu falava aqui, trata-se de um preso bilionário e aí mexeram na lei para poder favorecer... E junto com eles... Vão milhares de outras pessoas, infelizmente. Infelizmente. Deputado Homero Marquesi. Muito obrigado. Você é nosso convidado. Obrigado. Uma figura bem-vinda aqui na Band Maringá, tá certo? Obrigado. Obrigado. Vamos lá para a sequência. Vamos lá, porque nós temos muita informação, notícia para tudo quanto é lado aqui. Daqui a pouquinho, o Diego Menal vai falar sobre o evento que vai acontecer lá na Sociedade Rural hoje, que é do Sicredi. É esperado um grande público lá. Vamos ver, o que o Amaro tem para falar? A gente ouviu o PROCON de Curitiba, da capital. Vamos ver qual é a postura do PROCON de Maringá com relação à Black Friday. Fim do ano já chegou e os consumidores já estão às compras. O consumidor tem que ficar atento quanto às promoções neste período. No próximo dia 29 acontece uma conhecida promoção, a Black Friday. O PROCON de Maringá está orientando quanto às promoções. O consumidor é orientado a prestar atenção no preço que é praticado hoje e o que vai ser praticado no dia desta promoção do comércio, para não ser enganado. Nós pedimos que aqueles que já queiram participar da Black Friday, queiram adquirir algum produto, já busque observar qual era o valor desse produto anteriormente. Né? Não saia no impulso, não saia comprando por impulso ou sem nenhuma pesquisa. Pesquise, veja qual foi o preço desse produto realmente no mercado, se realmente é uma oportunidade de aquisição de um produto. Né? Não compre por impulso produtos que você não necessite naquele momento. Porque, posteriormente, às vezes as pessoas acham que o Black Friday é uma oportunidade e acabam se endividando na Black Friday. Compram coisas que não necessitam, acabam utilizando créditos de cartão, acabam gastando créditos em dinheiro que ele possui decorrente de 13º e assim por diante. Então, a orientação do PROCON é que pesquise anteriormente todos os produtos que você pretenda adquirir na Black Friday. Verifique realmente se esse preço é um preço convidativo, se ele realmente teve uma redução, se ele realmente teve um desconto, ou se não, se é só um engodo daquela loja, daquele comércio tentando vender mais. O diretor do PROCON ainda disse que nos dias 16 e 23, o órgão estará fazendo uma orientação na área central de Maringá,
Avenida Brasil com a Getúlio Vargas, onde serão distribuídas algumas cartilhas orientativas aos consumidores. Nós vamos estar lá fazendo a orientação dos consumidores e tirando dúvidas dos consumidores que tiverem alguma dúvida em relação ao que fazer nesses dias de Black Friday. O dia oficial da Black Friday é a última sexta-feira do mês. Porém, nós já vamos estar se antecipando e já vamos estar orientando o consumidor no sentido de aquilo que vai poder ser praticado ou não deve ser praticado. Deixando bem claro que o Código de Defesa do Consumidor, ele continua vigente também nessas promoções relâmpagos, essas situações, né? Então, aquela situação de troca, por exemplo, do produto, continua a mesma, questões de substituição, questões de garantias, continua tudo exatamente como é o comércio comum mesmo, durante todo o ano que decorre. Tá aí, então muito cuidado, atenção, negócio de Black Friday, tá? A gente não quer que você seja enganado aí, correto? Mas eu estou recebendo aqui a Bruna do Solar das Águas Quentes, e quando a Bruna vem, ela traz sempre informações legais, ela traz inspiração, porque é o fim de semana e a gente já está motivado, porque hoje é sexta-feira. Aí, cadê as imagens lá? As imagens dela e do clube, logicamente. Bruna, como é que está sendo a aceitação, essa novidade que a gente está falando aqui, que é o passaporte, ao invés de 12 meses, 18. As pessoas estão gostando, estão aderindo? Léo, já são muitas famílias de Maringá e região que estão aderindo. É um lazer que você está, além de ser promocional, né, de você estar conseguindo, você ganha 6 meses gratuitos para estar usando o parque, né? É um lazer que você traz saúde para a sua família, né? Então, a aceitação está sendo enorme. Muitas famílias de Maringá e região já aderiram. Porque tem aquele plano familiar e tem também o plano empresarial, é isso? Tem, a gente tem a modalidade para você usar no dia, seu passaporte diário, tem o familiar, o empresarial e também tem o nosso universitário. Então, tem vários pacotes. Tem o universitário também. Então, são vários pacotes para você estar vendo qual que é o melhor que vai se encaixar ali para você, para sua família. Bruna, eu posso comprar o passaporte e incluir minha família toda e usufruir do clube 18 meses, ou eu posso ir lá e pagar somente aquele domingo, aquele sábado, aquele dia? Pode, nós temos essa opção. Também, outra opção, é claro, é você conhecer o clube antes de tomar a sua decisão. Tem família que chega lá, né, e fala, eu gostei, eu prefiro pagar o passaporte anual do que pagar o dia, né? Então compensa muito, né? De repente fala, não, eu quero conhecer primeiro. Ó, o que é legal é que a água é 50 e tantos graus natural, a poucos quilômetros do centro de Maringá, você não precisa fazer viagem longa, o clube já está aí, está todo preparadinho, limpinho, arrumadinho, com as cadeiras, com toda a infraestrutura, para você passar momentos inesquecíveis. E outro detalhe legal, você tem um espaçozinho para você fazer uma carninha. Exatamente, os quiosques para churrasco, dá uma ligadinha lá, reserva o seu, leva a sua carne, sua cervejinha, um refrigerante com quiosque. Para usar o quiosque tem uma taxinha. Tem 3 tipos de quiosque, o pequeno, o médio e o grande. Você vai ver qual vai ser o melhor para a quantidade de pessoas que você tem. Reserva no dia, faz o pagamento e leva lá para o lazer, a carninha, a cerveja. E aí no dia eu posso levar tudo lá. Leva. Tem algumas restrições, mas são poucas, né? Tá certo. Narguile não é bem-vindo? E a gente não. Já fala também, porque o seu Washington não gosta. Não. Bruna, obrigado pela sua presença, vote sempre, tá? O Solar das Águas Quentes fica na rodovia Maringá e Guaraçu, a poucos quilômetros de Maringá. E você pode dar uma ligada lá, né? Caso isso você mesmo queira obter mais informações, no 3246-2863. Acompanha o Solar nas redes sociais. Sorteios e promoções no nosso Facebook e Instagram. Direto. Toda semana. Direto. Tá certo, Bruna? Obrigada. Obrigado, tá? A Daiane veio, mas não apareceu aqui no ar. E vai aparecer qualquer hora, hein, Daiane? Não vem não, Daiane. Vamos lá para a sequência? Vamos lá, o que o povo quer falar? Ah, lembra do nosso amigo Vidente, lá de Sarandi, o tal do Carlinhos Vidente, que acertou, ele adivinhou que ia cair o avião com o time da Chapecoense, entre outras coisas lá, lembra? Pois é, estão usando o nome dele de dentro do presídio para poder aplicar golpe nas pessoas, veja. O contato era feito por aplicativo de celular. Nessa conversa, o suposto golpista diz para uma mulher que é necessário desfazer um ritual de magia negra contra a vida dela. Em seguida, cobra R$ 280 pelo serviço e passa uma conta bancária. De acordo com as investigações da Polícia Civil de Londrina, quem se recusava a depositar o dinheiro era ameaçado.
quero que você me dá o que você combinou comigo, não, que você vai ver como fazer com a sua família. Primeiro eu vou matar a pessoa que você mais ama, depois tacar fogo em todo mundo pra você ver o que, que vai acontecer com as pessoas por causa de você. Nunca se esqueça que você mandou o endereço e tudo seu pra mim. Eu tenho tudo seu aqui. Se você não pagar, você vai todo mundo morrer por sua culpa, entendeu? Para pressionar as vítimas, até imagens de armas de fogo eram enviadas. Nesse vídeo, a intimidação é para o vidente Carlinhos, de Apucarana. Segundo a polícia, sem saber, os golpes eram aplicados em nome dele. E aí, Carlinhos, acho melhor você colaborar aí, ó. Eles entram lá e convidam a pessoa, olha, eu sou o Carlinho, manda foto minha, manda não sei o quê. As pessoas falam com eles, depois pedem um número de telefone. Eles não falam por vídeo, eu só falo com as pessoas por videochamada. Eu não atendo telefone de ninguém porque eu tenho um escritório para isso. A pessoa passa primeiro para o escritório para chegar em mim, justamente para evitar esse tipo de coisa. Quando eu estou fazendo as lives, estão convidando as pessoas como se fosse eu, por mensagem, as pessoas entram. As investigações revelaram que o golpe é praticado há 3 anos. Pelo menos 50 vítimas já foram identificadas. São de Londrina e de outros estados. Segundo o delegado responsável pelo caso, elas acreditavam realmente ser o vidente, porque números de celulares dele eram utilizados por criminosos. Conseguiram a portabilidade de telefones do Carlinhos. Cada vez que o Carlinhos habilita um telefone, não se sabe como, habilita o telefone em nome de outra pessoa, que é comparsa desses presos, que estão, essas pessoas estão aqui fora do presídio. E em seguida, as pessoas ligam naquele telefone do Carlinhos, quem atende é o preso, dizendo que vai fazer para eles a consulta, se intitulando Carlinhos, pedem para que seja depositado 100, 150, 200 reais em determinada conta que as pessoas fornecem para eles o número da conta e o cartão, e aqui fora os comparsas vão lá e retiram, tão logo o dinheiro é depositado. A polícia já identificou 3 suspeitos de aplicarem o golpe. São detentos da Unidade 2 da Penitenciária Estadual de Londrina. Por conta dessas investigações, eles agora podem responder por estelionato, extorsão e ameaça. Um deles confessou o crime. Principalmente o Jonathan, de dentro do presídio, disse que faz efetivamente e que em uma semana ele conseguiu arrecadar 50 mil reais. A polícia ainda precisa descobrir qual o total arrecadado e para onde foi o dinheiro. Mais gente é investigada por dar apoio às ações de fora da cadeia, inclusive emprestando contas bancárias. 3 aparelhos celulares já foram apreendidos, mas os golpes continuam. O Jonathan já continua aplicando o golpe. Isso quer dizer que ele tem outros aparelhos dentro da sua cela. E é difícil o controle, na verdade, né? Porque não tem como, né? Celular tem em todas as penitenciárias. Infelizmente, eles entram de alguma forma tal que é impossível detectar. Doutor Algaci falou aí, ó. Delegado competente, tá, comprou essa bronca aí agora. Você vê como é que os caras sabem da popularidade do Carlinho Vidente? E aí o povo começa a usar o nome dele de dentro do presídio para poder faturar em cima do cara. Pelo amor de Deus, cada uma, né? Estou recebendo aqui o Diego Menal. Tudo bem, Diego? Tudo bom, Léo. Diego Menal é gerente de marketing do Sicredi Paraná, São Paulo. Isso, né? Mesmo. Porque tem vários Sicredis aí, a gente procura focar direitinho para não falar errado. Exatamente. Diego, vocês estão com um evento muito importante, até gostaria de parabenizar a ideia, porque é muito legal isso aí, é uma instituição financeira, uma cooperativa de crédito, ter o interesse, a preocupação em reunir cabeças pensantes para poder passar algo melhor. Não é? Mais ou menos essa a ideia? Exatamente, Léo. A gente tem que falar de coisa boa, claro, né? Também. Também. E essa feira era um sonho antigo da nossa cooperativa. Na verdade, nós somos uma instituição financeira, mas antes disso, nós somos uma cooperativa. Cooperativa é feita de pessoas, né? Então, a gente tinha vontade de reunir cooperados e apresentar esses cooperados para a comunidade, de uma forma geral. Então, nós reunimos ali, oportunizamos que empreendedores de vários segmentos diferentes pudessem expor seus negócios lá no pavilhão azul lá do Parque de Exposições. E a gente uniu a isso atividades também que valorizam a nossa região. Nós teremos lá palestras em parceria com o Sebrae,
voltadas para o microempreendedor individual, pequeno empresário e empreendedores de uma forma geral. Quem for lá vai sair melhor do que entrou. O resumo é isso aí. É transformar. Nosso propósito é esse, transformar legal. As comunidades onde nós estamos. Né? É, nós teremos lá apresentações culturais. Várias... Se chover, atrapalha o evento de vocês, Diego? Não, pelo contrário. Ele é uma opção pra, justamente para chuva, né? Inclusive, porque nós teremos lá um espaço todo coberto. É no pavilhão azul. No pavilhão azul e com extensões que ali. É bem confortável. É confortável, é amplo. E nós teremos lá um parque infantil, então dá para... Esse parque infantil tem monitores, então o pai pode deixar essas crianças brincando gratuitamente, diga-se de passagem. E... visitar os estandes, conversar com os lojistas, ver uma apresentação, participar de uma palestra. Amanhã nós teremos uma palestra com o Dr. Marlos Melec. O Dr. Marlos Melec é um juiz federal que liderou o processo, a discussão sobre a nova lei trabalhista. Legal, então ele vem explicar para nós detalhes dessa lei, tirar dúvidas dos empreendedores e das pessoas em geral que tenham interesse em conhecer melhor a respeito Esclarecer disso. Esclarecer o cooperado. Exatamente. O funcionário do Sicredi. Exatamente. Um detalhe importante, né? Todas as atividades são gratuitas, menos a refeição. A refeição ela é cobrada, é um churrasco muito bom, inclusive preparado pelo Tormena, um cara que muita conhecido, gente conhece, né? A equipe dele toda está preparando lá. Essa refeição ela é cobrada e todo o valor destinado pela refeição o lucro vai ser destinado a instituições, três instituições da nossa cidade. Que legal. Então, ideia, também tem uma atuação, essas instituições estão envolvidas, vocês vão ver lá partícipes dessas instituições servindo o churrasco. E está aberta à comunidade, sendo associado do Sicredi ou não, está aí feito o convite. Hoje começa agora, 7 horas, é isso? 7 horas começa, até as 10 horas da noite. Hoje. Amanhã, nós começamos às 14h. A palestra do Dr. Marlos é às 15h30. Correto. E vai até às 10 horas da noite. E no domingo, começa às 10h e vai até às 6h. Ah, que lembrando legal. Que então no domingo... Hoje... Vamos voltar? Vamos voltar. Hoje, das 7h às 10h. Correto. Amanhã, das 14h às 22h. Domingo, das 10h às 18h. Ótimo, e ótimo. E no domingo, de manhã... Os jogadores veteranos do Flamengo, que estarão na cidade para o jogo à tarde filantrópico, vão estar lá no evento, às 11 horas da manhã, autografando, bacana, tirando foto com as crianças, com os flamenguistas e amantes de futebol, porque nós vamos ter lá a Rondinelli, o Leandro Carioca, o Atirson, lembra do Atirson? Esses jogadores estarão lá almoçando com a gente também, então vai ser um momento bem interessante aí. É um grande evento, então, que a Sicredi organiza hoje, sexta, sábado e domingo. Então, Exatamente. Você pode pegar seu carro na região, vir para cá, independente de chuva ou não, até porque o pavilhão azul é coberto, e vai ser uma honra a gente se ver lá. E eu quero estar lá, daqui a pouco também eu vou estar lá na abertura. Aí. Por favor, você é nosso convidado, quem está nos assistindo também, nós teremos o maior prazer em recebê-los lá nesse final de semana. Que bom. Sucesso no evento. Muito obrigado, boa noite a todos. Tá certo. Diego Menão, ele é o gerente de marketing do Sicredi, está falando aqui desse evento muito importante que começa hoje lá no Parque de Exposições. Vamos para o intervalo comercial, mas antes do intervalo, vamos dar uma olhadinha. Vamos ver Curitiba como é que está? Não dá? Depois do intervalo? Então tá, nós vamos para o intervalo, a gente volta já. Edição especial do Vale Sorte. São mais de 500 mil reais em prêmios que podem mudar a sua vida. São 10 sorteios. Muito dinheiro e 6 caminhonetes. São 5 prêmios de 10 mil reais em dinheiro. 2 Fiat Toro. Uma no sexto e outra no sétimo. 2 Nova S10. Uma no oitavo e outra no nono. E no 10º sorteio especial. 2 Toyota Hilux em um único prêmio. 10 sorteios, muito dinheiro e 6 caminhonetes. Vale Sorte especial, é hora de mudar a sua vida. Compre já o seu. Nós somos a Unimed, o único sistema integral de saúde com cobertura em todo o Brasil. Em Maringá e região, temos 1.000 médicos à sua livre escolha. Todos os hospitais, todas as clínicas, todos os centros de imagem, laboratórios e bancos de sangue. Aqui a escolha é sua. Unimed Maringá. Mais do que um plano, um sistema completo de saúde. Unimed Maringá. Você precisa ter. Você pode ter. É refrescante, é saboroso, inigualável,
delicioso, a qualquer hora, em todo lugar. Prats. Suco Prats é da fruta para o copo. Quer conhecer as empresas que desenvolvem nossa região? Venha visitar a Expo União, Feira de Negócios da Sicredi União Paraná, São Paulo. Será nos dias 8, 9 e 10 de novembro, no Pavilhão Azul do Parque de Exposições em Maringá. Teremos atrações culturais, palestras e oficinas do SEBRAE, espaço infantil, além de restaurante em prol das entidades sociais da cidade. Participe, Sicredi. Fazer juntos pelo desenvolvimento regional. Estamos de volta ao vivo. Maringá chove nesse momento. Chove só no centro? Chove aqui também? Como é que é, Sigora? Ou chove para tudo quanto é lado? É, só no centro. Aqui mesmo, aqui onde está a Band, não estão. Olha, mas lá no centrão não tem como mentir. Chove na região central. Isso. Vamos dar uma passeadinha. Olha lá, ó. Os prédios estão tudo embaçadinho, Sarandi está chovendo, você vai mandar sua mensagem de texto. Marialva, a região inteira está chovendo aí, ó. Chuva isolada, será que nós vamos ter um, olha lá, Cidade Alta já não, mas Marialva tá, pelo jeito aí. Manda sua mensagem de texto para nós aí, vamos interagir e vamos ficar ligado. Qualquer coisa a gente volta com Curitiba aí. Léo, tem radar escondido atrás das placas entre Marialva e Sarandi na Baixadinha, depois da churrascaria do Amigão, próximo a um quilômetro 180. Não, não tem. Isso aí é um contador de carro. Ah, esse é mesmo? Pô, mas não, o Bolsonaro proibiu tudo isso aí, ué? Bom, depois dessa do Lula e do Supremo, aí nós não podemos falar mais nada. Não dá para acreditar. A credibilidade, a moral do Brasil, depois dessa mudança do Supremo aí, pode esperar de tudo. Léo, esse país é uma pouca vergonha. A que ponto chegamos, hein? Mudaram a lei para favorecer um pilantra do dinheiro. O Marcos, aqui do Sumaré. Está chovendo bastante. Um abraço. Deixa eu ver quem mais aqui. Eu sou o Martinho. O Sicredi vai no churrasco mesmo. Vai ser churrasco de mato, para poupar. Não, vai ter churrasco mesmo. Não é o VT aí, churrasco de vegano, não. É. O Jardim Oriental está chovendo. E também está chovendo forte, o Hamilton Severo. Você vê que está chovendo na região inteirinha. Vai mandando sua mensagem, onde é que está chovendo? Ó. Boa tarde, aqui no Jardim Diamante, chovendo também. Abraço, Fernando. O Ruizão, eu acho esse puguista vai surpreender o povo, não é bobo. Sei não, hein? Bolsonaro está muito quieto, ruim, o Lula bom e Bolsonaro. Conjunto Itaparica. Não tem nada, não tem imagem de Curitiba. Eu estou curioso para ver lá. O que está acontecendo lá? Coloca o que tem aí, só para a gente ver, porque a curiosidade minha aqui é a mesma do povo que está em casa. Vai lá, Alan. É isso aí. Ele está falando, o Datena está falando com o ministro, com o Dias Toffoli. Está falando lá. Pode falar, abre um pouquinho aí, vamos ver. Vai lá. Abre aí o áudio. Eu preciso de áudio. De áudio. Vai lá, deixa, não tem áudio de lá, deixa. Depois, na hora que tiver, nós arrumamos, tá? Nós amarramos com arame, nós damos um jeito aí, fica tranquilo. Deixa eu falar para você da Áudio Max. Áudio Max é uma clínica especializada aqui em Maringá na instalação, na produção do aparelho de surdez que você vai comprar, vai colocar no seu ouvido e vai ouvir melhor. Coloca a imagem para mim ali, o Sigoli. Coloca a imagem da Alviton ali, vai lá. Isso. A Alviton é essa clínica maravilhosa que daqui uns dias vai ser inaugurada e vai dar o que falar. Tudo isso para favorecer você da região que vai ter onde ser atendido. Então, você vai dar um pulinho lá no Centro Auditivo Audiomax, que fica na Avenida Brasil, no quinto andar, na sala 508. O telefone de lá é também o WhatsApp, é o 3262-0011, 3262-0011, você manda o seu WhatsApp, você fala assim, ó, tô assistindo o Léo Júnior aqui, e imediatamente as meninas vão entrar em contato com você, vai marcar uma hora para você fazer uma audiometria, entendeu? E aí tudo vai ser diferente, tá certo? Centro Auditivo Audiomax, na Brasil, 4.493 no quinto andar da sala 508.
Mas daqui uns dias a Alviton, que vai ser na Paraná, esquina com a... Como é que é o nome da rua lá? Da Carneiro Leão. Tá certo? Vamos lá. Vamos lá, que o converseiro no meu ouvido aqui tá grande. Ô, Cigoli, mostra a imagem daquela... das vitrines. Quem sai à noite para passear em Maringá, já pode ver que tá todo mundo já esperançoso aí, ó, pra, por conta do Natal. Tem um GC disso aí também, não tem, Rodrigo? Olha lá, ó. Então, quem é da região e está vindo para Maringá, algumas das vitrines da região central de Maringá, da Avenida Paraná, da Avenida 15 de Novembro, tá? O assunto aí é Natal. Lógico, é. É oportunidade de vender. Então, o comércio está otimista. Ó, não parece que o Menino Jesus aí está entre o café? Olha só, então tem muita coisa bonita já nas vitrines de Maringá para poder viver já o clima de Natal. Olha lá, ó, olha o Lula solto e a petezada comemora. Olha lá, Gleice, olha lá, ó, que coisa, hein, meu? Mexeram na lei, o Supremo, seis ministros votaram para essa palhaçada que a gente está vendo aí, ó. Um preso bilionário, mexeram na lei, o Supremo mexeu para colocar o cara em liberdade. Não, vai dar o que falar. Vai dar muito o que falar, hein? E dá para cortar o Datena ou vamos deixar o Datena? Porque está chegando os dois áudios aí, não está? Está à frente. Vai. Ali da... Isso, olha lá, ó. Neste momento, você está vendo aí com exclusividade o Lula sendo liberado do presídio em que ele estava, depois de todo aquele trabalho, de um monte de para poder provar, para poder colocá-lo na cadeia, como estava guardadinho lá. Aí o Supremo, os ministros do Supremo mexeram na lei para poder colocar ele em liberdade. Para pensar. A pergunta que eu faço para você de casa é o seguinte: se fosse um preso qualquer um de nós, um pobre qualquer, ou mais ou menos aí, você acha que o Supremo iria mexer nessa lei para colocar você em liberdade? É bem provável que não. Olha lá. Soltaram o passarinho. Tudo provado que houve, que roubaram o país, roubaram a nação inteira e foi um desfalque de bilhões e bilhões de dólares. E aí o cara foi colocado em liberdade porque mexeram na lei. Momento triste esse que a gente vive em todo o Brasil, lamentavelmente. Coloca o áudio lá, vamos ver o que estão falando lá, vai. Pode ir direto para o Datena, vamos ver. Bom, agora não dá nem para ver o Lula ali no meio, mas, ministro Toffoli, o senhor teme, de alguma forma, que essa decisão tomada pelo Supremo seja mal recebida pela população brasileira, ou o senhor acha que não? Que é uma... Aliás, isso faz parte, né, ministro? O cara que quer ser juiz, o cara vai ter que enfrentar posições favoráveis ou posições contrárias. Isso está no bojo da profissão, não, ministro? O juiz, eu sempre digo, ele não pode ter desejos. O juiz cumpre a Constituição e as leis. Por isso que eu disse que o meu voto era respeitando o que está na lei. E que a lei, quem altera, não é o judiciário. Quem altera a lei são os representantes do povo eleitos no Congresso Nacional. E já há uma grande mobilização, que eu tenho ouvido, pela própria... Tá certo. Eu me despeço por aqui, eu vou ficando por aqui. Um ótimo final de semana para você. Segunda a gente volta. E aí já fica direto com o Datena, direto com o satélite, com as informações e a liberação do Lula neste momento que você vai acompanhando aí. Até segunda. Voltando àquela colocação para encerrar, eu sei que o senhor está apurado, o senhor está em movimento. Então, aquela colocação que as pessoas temem que muitos bandidos perigosos, inclusive ligados a facções criminosas, sejam colocados na rua por causa dessa decisão da queda de segunda instância, o senhor acha que não há esse risco? De maneira nenhuma, terão, senhor. Alô? Alô? Pois não, estou ouvindo. De maneira nenhuma serão soltos esses, de maneira nenhuma.
Porque eles estão presos em defesa da ordem pública. O fundamento legal também. Aí é o artigo 312 do Código de Processo Penal, que permite a prisão mesmo antes da sentença. Ministro Dias, eu só queria saber, está difícil a comunicação, eu só queria saber se o senhor tem algo mais importante a colocar, ministro. Olha, eu gostaria de agradecer essa oportunidade de esclarecer exatamente de que não haverá essa questão de que serão soltos pessoas perigosas, pessoas que possam trazer algum tipo de violência, pessoas que trabalham com narcotráfico, com organizações criminosas. E aqueles que estão condenados, os seus recursos sendo negados, vão para a cadeia, vão ser presos novamente, se for o caso. Tá bem? Muito obrigado, Atena. Um abraço. Obrigado, ministro. Muito obrigado aí. Um abraço grande. O ministro que interrompeu as suas atividades para atender o Brasil Urgente do jornalismo da Rede Bandeirantes de Televisão, a nossa Band. Bom, agora vai ficar até complicado você ver ali. O Lula não vai dar para ver nunca mais, né? Acho que daqui uns 2-3 anos só, quando ele vier para São Paulo. A aglomeração é grande. Veja aí o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, depois de 580 dias na cela da Polícia Federal, recebendo os cumprimentos das pessoas que, obviamente, ficaram esse tempo todo ali. Grande parte da imprensa internacional fazendo a cobertura, imprensa do Brasil inteiro, mostrando aí o presidente Lula. Veja as imagens aí, e muita gente aí da cidade de Curitiba participando desse ato que faz parte da história do Brasil. Ele foi preso, foi um momento histórico, e agora ele está colocado na rua por determinação da justiça. E as imagens mostram que há uma comoção ali, inclusive é difícil dos nossos operadores trabalharem ali, os nossos repórteres trabalharem. Na comemoração das pessoas mais próximas ao presidente, tem muita gente ali ao lado do presidente e há previsão de que o presidente faça um pronunciamento aí. Não se sabe se o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva deixa a capital do Paraná, Curitiba, hoje, e vem para São Paulo. Amanhã ele estará em São Bernardo, pela manhã, mas não se sabe se ele vem hoje para São Paulo. Há muita gente ali, né? Até agora não teve oportunidade de falar o Lula, já tem microfone ali, e ele, obviamente, que visivelmente emocionado, está rodeado de pessoas ali, da imprensa do Brasil inteiro e do mundo inteiro. Ele deve fazer um pronunciamento às pessoas que aí estão. Mas é um tumulto enorme ali, né? Também não poderia ser de uma forma diferente, né? Um ex-presidente da República que ficou preso e que agora está deixando a cadeia. Olha lá, está recebendo ramo de flores e daí por diante. Não tem flor ali, é planta? Será que planta é aquela? Também não sou obrigado a saber. Ele está sendo abraçado por pessoas amigas, não é? Tem flor, sim, tem flores ali no meio. E ele chega, nesse momento, chega quase que às lágrimas, não é? São imagens ao vivo da Band, que historicamente sempre cumpriu com isenção de ânimos e democraticamente a história desse país. Veja as imagens aí, pessoas ligadas ao MST, não é isso? Pessoas ligadas ao presidente Lula, bandeiras de todo lado, gente pra caramba ali. Não se calcula quantas pessoas tem ainda pelo que a Polícia Militar pode falar. Gleisi Hoffmann, o pessoal todo vai rodeando aí o presidente Lula, e ele deve fazer um pronunciamento às pessoas que estão esperando ali já há algum tempo. Essa medida já era esperada desde ontem, quando o Valteno, lá de Brasília, dava a notícia de que o ministro Celso Melo votava a favor da extinção da prisão em segunda instância, não é? E que, na sequência, o Dias Toffoli, que acabou de falar com a gente, o presidente do Supremo, iria se manifestar também de forma a, como voto de Minerva, determinar a extinção da segunda instância. Segundo, por exemplo, o ministro Marco Aurélio, diz que, mas isso
era uma coisa que não devia ter acontecido, porque está na Constituição, a cláusula pétrea da Constituição. Haverá manifestações positivas, já estão havendo manifestações positivas a respeito da soltura do presidente Lula e, obviamente, que muitas também manifestações negativas a respeito da soltura do Lula, principalmente pelo pessoal de direita que achava que o Lula devia ficar na cadeia. Indígenas estão ali presentes para abraçar o presidente. Vai ser feito ali um discurso pelo presidente da República. A gente vai acompanhar algumas palavras do presidente e depois nós vamos tocar o nosso barco aqui. Muita gente presente no local, muita gente presente no local. A imagem está fechada. Nós temos uma outra câmera um pouco mais aberta. Eu pediria que abrisse essa outra câmera. Se há duas câmeras, uma trabalha em plano mais aberto e outra no plano mais fechado. Depois da determinação por parte do juiz que o Lula fosse solto, demorou o quê? Umas 2 horas para ele sair. Quase que 2 horas. 4 horas houve a determinação da soltura e 2 horas depois o presidente Lula deixa a cela improvisada na Polícia Federal. Veja aí as imagens, começam cânticos aí favoráveis ao Partido dos Trabalhadores, ao presidente Lula, que agora vai se dirigir às pessoas ali presentes. Né? Tem uma câmera mais aberta ali, vejo uma câmera mais aberta, onde as pessoas estão se aglomerando. Não é nem um local adequado, porque é um local pequeno, tem muita gente chegando ali. Essa multidão foi engrossando à medida do momento em que se previa mesmo que o presidente Lula deixasse a sede da Polícia Federal aí em Curitiba. Né? Haverá vários discursos aí. Eu quero ouvir a palavra do Lula, o que o Lula vai falar. Porque ele disse que ia sair mais à esquerda. Né? Ele falou, vou sair mais à esquerda do que eu entrei aqui. Mas espera-se que tenha a calma necessária, porque o país atravessa um momento muito difícil, não é hora para brigas e coisas e tais. São figuras importantes do PT aí, Gleisi Hoffmann e tudo mais. O presidente Lula vai falar. Será que dá para ouvir ele falar ou não, Latino? Vamos ouvir. Muito tempo que eu não vejo o microfone na minha frente. Olha, queridos companheiros e queridas companheiras, vocês não têm dimensão do significado e eu estar aqui junto com vocês. Eu, que a vida inteira tive conversando com o povo brasileiro, eu não pensei que no dia de hoje eu poderia estar aqui conversando com homens e mulheres que durante 580 dias gritaram aqui bom dia Lula, gritaram boa tarde Lula, gritaram boa noite Lula, não importa que estivesse chovendo, não importa que tivesse 40 graus, não importa que tivesse 0 graus, todo santo dia vocês era o alimento da democracia que eu precisava para resistir. Para resistir à safadeza e à canalha que o lado podre do Estado brasileiro fez comigo e com a sociedade brasileira. Porque o lado podre da justiça, o lado podre do Ministério Público, o lado podre da Polícia Federal, o lado podre da Receita Federal, trabalhar para tentar criminalizar a esquerda, criminalizar o PT, criminalizar o Lula. E eu não poderia
ir embora daqui sem poder cumprimentar vocês. Primeiro, eu quero cumprimentar os companheiros que trabalharam aqui nessa coordenação dia e noite. O Adair Gonçalves do MST, a Adriana Oliveira do MST, a Silene Antonioli do PT, a Daiane Machado do MAP, a Denise Fátima Veiga do PT e da CUT, a Eliane Bueno do PT, o Fábio Augusto da Silva do PT, o Florivaldo de Souza do PT, a Idê Maria do PT, Luiz Carlos do Santo da PP, Neudicleia Nery de Oliveira do MAP, a nossa querida Neudi, quero, onde é que eu parei aqui? O companheiro Pedro Carrano, Consulta Popular, o companheiro Raul de Paris Mar, Regina Cruz da CUT, nossa querida Regina. Aonde é que eu parei aqui? Cadê a Regina? Ah, o Roberto Baggio, cadê o Baggio? Baggio. Querido Baggio. O companheiro Robson Formiga do Mar, a companheira Rosane da Silva PT. Companheira Rose Mari Gomes, a PP e CUT. Sandra Aparecida dos Santos, PT Paraná. Sebastião Cury, Sindicato dos Metalúrgicos do ABC. Tarcísio Leopoldo, MST. Tereza Lemos, APP. Zuleide Macari, PT. E aqui, companheiros, alguns companheiros. Eu estou com uma relação, como eu não sei o nome das pessoas que trabalharam aqui, eu estou lendo uma relação. Se faltar o nome de alguém, vocês me desculpem. Eu tenho que agradecer o meu querido companheiro, o meu advogado, o companheiro Zanin, que está aqui. E a companheira Valesca, também minha advogada e esposa do Zanin. Quero cumprimentar a minha querida Gleice Hoffmann, presidente do Partido dos Trabalhadores. Quero cumprimentar o nosso quase presidente, se não fosse roubado, Fernando Haddad. Quero cumprimentar os advogados e também tesoureiro do PT, o companheiro Emílio de Souza, futuro prefeito de Osasco. Quero cumprimentar o querido companheiro Luiz Eduardo Grinaldi, famoso Mococa, advogado desde as brigas do sindicato em 78. Quero cumprimentar o companheiro Vadidamos, que está aqui, nosso grande advogado e ex-deputado do PT. Quero cumprimentar o companheiro Ângelo Boione, que deu uma pernada nele, ele está sentado ali atrás. Quero cumprimentar o companheiro Nelson do Sindicato dos Metalúrgicos, que está aqui, sabe? Muito solidário. Quero cumprimentar o companheiro Lindbergh, nosso ex-senador. Quem sabe futuro não sei o quê. Nosso companheiro Marrone, nosso companheiro ex-prefeito de Pelotas, ex-deputado federal. Agora quero cumprimentar duas figuras que eu não conhecia quando cheguei aqui. E esses companheiros há 580 dias, de segunda a sexta, todo santo dia, um de tarde e outro de manhã, vieram me fazer visita, que é o companheiro Rocha e o companheiro Caetano. Esse é o Rocha, esse é o Caetano. Dois advogados, sabe, da maior qualidade e além de bons advogados, viraram mais que companheiros, viraram irmãos, porque eu precisei muito deles. Quero
apresentar para vocês o companheiro Rosinha, nosso querido presidente do PT estadual, ele vai deixar uma nota. Quero cumprimentar o companheiro Marcola, que é companheiro que me subsidiava de material, de informações, e também com quem eu poderia dar um esporro de vez em quando, que era o Marconinha, a Nicole, que fazia o meu Twitter. O Bolsonaro, ele diz que tem mais de 20 pessoas que fazem o Twitter dele. Eu só tenho uma pessoa e ela tem cara e nome, que é a Nicole. Gente, eu quero agradecer. Eu tenho muita gente para agradecer. Os companheiros do PSOL, os companheiros do PCdoB, os companheiros do PCO. E eu quero o nosso querido companheiro Stuka, o grande fotógrafo da... O Lula está fazendo os agradecimentos dele aí. Quando ele começar a falar qualquer outra coisa, ele está agradecendo um monte de gente, não é? Daqui a pouco a gente volta, então, com o possível discurso que ele vai fazer. Até agora está em fase de agradecimento de pessoas que, do entendimento dele, o ajudaram. Então, daqui a pouco, a gente volta com essa cobertura direto de Curitiba. A justiça condena um garoto de 12 anos que matou a menina Raíssa, de 9. Foi aquele caso terrível do céu, não é? Em que um menino de 12 anos praticamente premeditou a morte de uma menininha com necessidades especiais. Eu entendo que houve uma falha terrível aí, porque não havia segurança para impedir que os meninos saíssem daquele céu e fossem até um parque onde também... tinha segurança, mas a segurança não atentou para o fato de duas crianças pequenas ali entrarem sozinhas naquele parque e, de repente, o cara ter motivo, ter tempo para o moleque ter motivo de 12 anos para matar de uma forma brutal essa menina. Brasil Urgente. Oferecimento Audimax Aparelhos Auditivos. Breve Alviton. E Sicredi. Fazer juntos para fazer a diferença. Band Shop, o seu guia de compras. Com a Tecnoótica, definitivamente você não vai perder aí o seu horário. Vai chegar pontualmente no seu compromisso. Por quê, gente? Olha só, dá uma olhadinha nessa Tecnos. É uma linha que eu, particularmente como mulher, que adoro. É cristais Swarovski, muita cor. É uma linha que trabalha muito com isso, tá? Até a parte da fechadura, ou seja, fechar realmente o seu relógio também, é uma maneira diferente. Deixa eu mostrar essa minha. Olha, ele é todo rosê com cristais Swarovski. Tá vendo aqui, ó, vou balançar, fechou. Olha isso, tá vendo? 30% de desconto. Essa é uma que eu escolhi, mas tem tudo isso daqui, masculino e feminino, com 30% de desconto. É um super presente aqui da Tecnoótica, ó. Tem relógios e tem também aqui esses anéis de formatura. A linha aqui de cima são para os meninos e a linha de baixo para as meninas. Eu separei 4 modelos que me chamaram bastante atenção pela cor, tá vendo? E pelo brilho também. Tem a numeração que você precisa. Tá sendo por 12 parcelinhas de R$89,90. Eu tô falando de um anel que é uma super lembrança para aquele momento único da sua formatura, tá? E que tal a gente fechar agora com tudo? Você gosta aí de óculos, por exemplo? Agora, já imaginou você usar o seu óculos de sol com grau? Então, você tem praticidade, você tem proteção contra o sol e também, sem falar que é um belo acessório. Então, você pode unir o grau e ainda estar protegido. Aqui você leva a TNK, gente, que é lente com o seu grau, multifocal ou visão simples, na parcelinha em 12 vezes, de só R$19,90. Aqui você encontra, então, a Tecnoótica na Duque de Caxias 579. Você encontra também na Avenida Brasil 3561. Só não pode esquecer, vem que aqui tem uma condição especial para você parcelar, um ótimo atendimento, uma aguinha geladinha, um café gostoso, te esperando aqui, é Tecnoótica, não perde não. Band Shop, o seu guia de compras. Chegou na parte do acabamento da sua obra, que delícia! Aqui na Rio Branco você encontra tudo com preço maravilhoso, aquele atendimento. E principalmente as peças que vão fazer diferença na casa dele, né? É isso aí, Ju. Inclusive a indicação do produto ideal para sua obra, seja ela de repente um comércio ou residência, tá?
com evidência nesse produto aqui, que ele vai ser de alto tráfego, um PI5, por apenas R$11,90. O tamanho dele é um 61x61. Corre pra cá. Você vai ter um toque exclusivo com o projeto, além do 3D que vocês oferecem, com essas ideias do 3D também, as cerâmicas, né? Com certeza, Ju. São peças bem modernas, bem atuais, e são, assim, os últimos lançamentos do mercado, e o melhor de tudo, sempre com o melhor preço, né? Então, só pra você ter uma ideia, nós vamos ter aqui alguns tipos de revestimentos em 3D a partir de R$29,90. Isso mesmo, grandes formatos, grandes tamanhos em 3D a partir de R$29,90. Corre pra cá. Gente, esse cantinho aqui da Rio Branco chama muita atenção das pessoas, porque o piso laminado é algo que as pessoas querem ter em casa, e o preço a partir de vocês aqui tá bacana, hein? É isso mesmo, Ju. Produto muito versátil, um produto fácil de limpeza, fácil de instalação e colocação, né? Bem rápido mesmo. E além do que, é um produto que a gente tem aqui algumas opções que são resistentes à água, né? E o preço super especial. Temos laminado hoje a partir de R$49,90, não acompanha os acessórios nem instalação. Mas corre pra cá, traz suas metragens, que nós vamos fazer o orçamento com o melhor preço da praça. E pra gente fechar, o seu banheiro personalizado. Olha que kit de banheiro mais gracioso esse, gente. Verdade, Ju. Quer mudar realmente a cara do seu banheiro? Tá aqui a opção, ó. Armarinho de 80 centímetros com a cuba sobreposta aqui. Esse daqui vai estar com preço campeão, R$799. E você leva tudo isso e ainda faz o projeto 3D imaginando como ele pode ficar na sua casa. Faz o seguinte, projeto 3D é gratuito, tá bom? Vem aqui na Avenida Colombo. Número 4341, Depósito Rio Branco, a melhor loja de acabamento de Maringá para você aproveitar os melhores preços da região. Band Shop, o seu guia de compras. Tá chegando mais uma promoção simplesmente maravilhosa, e ela se chama Natal Feliz, que é transformando o Natal de muitas famílias. A ideia realmente dessa franquia da Impacto Prime é promover esse encontro, né? Essa união entre as nossas famílias, a sua família, ajudando famílias que realmente precisam. Então você chegando aqui na Impacto Prime, isso vale para qualquer franquia da Impacto Prime no Brasil, viu? Você fazendo aqui o seu serviço, independentemente de qual seja. Vai lá, você comprou um amortecedor, quer trocar, as pastilhas de freio também, ou qualquer outro serviço estipulado aqui na franquia. Sabia que a mão de obra é presente no Impacto Prime para vocês? Em troca, deixa alimento.